2788, pousou às 13 horas e 48 minutos e acabou de livrar a pista de pouso às 13 horas e 50 minutos.
para domingo. Outro deles para domingo. Até uma hora. Amanhã tem hora. Até essa noite, porque você lá em Rio, lá em Salvador, e pega essa hora na mesma hora. Chega na mesma hora, chegou lá, vai falar, quer uma conexão. Tem que pegar com a gente com 24 horas de antecedência, que aí tá lá. Aí tu já marca por lá. Já vi muitos grupos falar, vou ter que ficar lá no fim da rua. Aqui tem que ficar, é? É, é só pra, é, tem que ficar porque é na necessidade, né? Aham. Cada um tá limpo, né? É. É, tá longe só. Se você pegar a rua, por aqui assim, já que isso é... É, que o vento é pra lá, ele tem pegado lá pra cá. A do vento. Da minha sorte, que eu fico longe daqui, eu fico 6 km longe daqui, lá na cidade, aí por isso que... Fica na torcida dele, só pegar de lá pra cá, pra poder ir passar na cidade pra poder ver lá. Porque nem sempre eu posso estar presente aqui, né? Às vezes tem uns imprevistos de tempo aí. Aí pega por lá, né? E decolado os 21, o azul 2789, na sua escuta. Azul 2789, reporte na frente, decolado 21, reporte posição direta. Pronto, aí aqui eu termino, já vou fora. Agora só, daqui a 48 horas. Já tá foda, né? Daqui a meia hora eu tô na Salvador. E eu, daqui a meia hora eu tô na cidade. Ainda vou caminhar muito até lá. É. Por hoje chega, deixa pra domingo agora. Essa mesma hora.
Avenida Pitera, CM1150, após autorizado nível 160, direto para o Salvador. O azul 2789 no cabelo de Frutia, chame frequência 125.45, pelo avião de Frutia. Passo direto a Dolfinho. Vou deixar lá, Operosado no 50, a critério após o 960, azul 2789.
O que está com a liga é o que tem o valor maior, você vai pagar na lotérica. Sim. Que dá mínimo para Brasil, é melhor pagar lá. O outro, se dá 700 de alguma coisa, você paga na sua amiga. Entendeu? Né? Não, e outra da lotérica que requer 700. E isso que eu falei mesmo. Pronto, então o que está com a liga é o que tem o valor maior. O outro é o que tem o valor menor. É comigo. É o número de dois porque já tem três dias para não ser para fazer o dedo de bola. Eu queria o 10 menino. É que meu filho. É o que, gente? Meu avião tá pousando agora em Salvador, tô pegando um radar aqui. Já tá acabando já. Falta só 10 segundos só. Então era bom ele, porque ele não tá dormindo, né? Pra ver o que ele não tem. Aí, ó, ele não tem esse jogo. Ele não tem, Ele já dá o destino. Isso aqui já é outro, né? Já é outro, então você permite a Liga da Justiça. Eu subi de novo. Tu foi lá, Willam? O rapaz está perguntando se você foi lá. Cuidando aí, ó. Vai lá agora, tio, de novo. Ó, tá bom, esperando. O novo do pau. Aí, ó. O novo, ele vai gostar desse. Vamos treinar seu braço. Ó, vou lá, viu? O dois. Vou lá, meu, já acabou aqui, vou lá, viu? Deixa eu perguntar, tu tem aquele filme que o... Tu tem o nome do outro? Tem aquele filme... Azul 2789, pousou em Salvador às 15 horas e 21 minutos, fez o push, fez back traff. Agora mesmo está no pátio 3, embalizamento e pushback. Às 15 horas e 22 minutos, via Flávia da 24, não teve como pegar a fonia Salvador 1208, porque não tinha rádio no computador dessa loja, a gente estava agora há pouco. Então, acabou aqui o voo 2789 de hoje, até o próximo voo das linhas aéreas. Tchau, tchau.